Sou Lauren Escobar, do estúdio Lauren Escobar, sou escritora, tenho dois livrinhos publicados pela Livraria Cultura e pela Amazon, sou escritora espiritualista, entre outros. Eu escrevo, desenho, conto histórias, componho e canto, canto para criança e canto hinos. Vamos dar sequência ao livro de Levítico, estamos no capítulo 13. Seguindo, mas se o sacerdote examinar a mancha e esta se tornou baça depois de lavada, então a rasgará da veste ou da pele, ou da urdidura, ou da trama. Se a praga ainda aparecer na veste, quer na urdidura, quer na trama, ou em qualquer coisa feita de pele, é lepra que se espalha, com fogo queimarás aquilo que está na praga, mas a veste, quer a urdidura, quer a trama, ou qualquer coisa de peles que lavareis e de praga se retirar, lavará a segunda vez, será limpa. Esta é a lei da praga, da lepra, da veste de lã ou de linho, quer na urdidura, quer na trama, ou qualquer coisa de peles para se poder declará-las limpas ou imunda. A lei acerca do leproso depois de sarado. Disse o Senhor a Moisés: Esta será a lei do leproso no dia da sua purificação, será lavado ao sacerdote. Então, o sacerdote ordenará que tomem para aquele que se houver de purificar duas aves vivas e limpas, e pau de cedro, e estofo, carmesim, isópodo, mandará também o sacerdote que imole a ave que molha a ave num vaso de barro sobre águas correntes. Tomará a ave viva, o pau do cedro, o estofo, o carmesim, o esôfago, e molhará no sangue da ave que foi imolada sobre as águas correntes. Sobre aquele que há de purificar da lepra, apergirá 7 vezes e não o declarará limpo, e soltará a ave viva para o campo aberto. Aquele que tem que se purificar, lavará as vestes, raspará todo o seu pelo, banhar-se com água e será limpo. Depois entrará no arraial, porém ficará fora da sua tenda por 7 dias. Ao sétimo dia, raspará todo o seu cabelo, a cabeça, a barba, a sobrancelha, raspará todo o pelo, lavará as suas vestes, banhará o corpo com água e será limpo. No oitavo dia, tomará 2 cordeiros sem defeito, uma cordeira sem defeito de 1 ano e 3 dízimas, e uma efa de flor de farinha para oferta de manjares, amassada com azeite, e separadamente um sestário de azeite. E o sacerdote que faz purificação apresentará ao homem que houver de purificar-se, e essas coisas diante do Senhor à porta da tenda da congregação. Tomará um dos cordeiros e oferecerá por oferta pela culpa, e o sestário de azeite os moverá por oferta movida perante o Senhor. Então imolará o cordeiro no lugar que imolará. Quem mola a oferta pelo pecado, pelo holocausto no lugar santo, porque quer a oferta pela culpa como a oferta pelo pecado, são para o sacerdote, são coisa santíssima. O sacerdote tomará o sangue da oferta pela culpa e o porá sobre a ponta da orelha direita daquele que tem que purificar-se, sobre o polegar da sua mão
direita e sobre o polegar do seu pé direito. Também tomará o cestário de azeite e derramará na palma da própria mão esquerda. Molhará o dedo direito no azeite que está na mão esquerda, daquele azeite aspergirá com o dedo 7 vezes perante o Senhor do resgate do azeite que está na mão. O sacerdote porá sobre a ponta da orelha direita daquele que tem de purificar-se, e sobre o polegar da sua mão direita, e sobre o polegar do. Do seu pé direito, o seu polegar do seu pé direito, em cima do sangue da oferta pela culpa. O restante do azeite que está na mão do sacerdote, pô-lo sobre o cabeça daquele que tem de purificar-se. Assim o sacerdote fará expiação por ele perante o Senhor. Então o sacerdote fará a oferta pelo pecado e fará expiação por aquele que tem de purificar-se da sua imundície. Depois imolará o holocausto e oferecerá com oferta de manjares sobre o altar. Assim o sacerdote fará expiação pelo homem e este será limpo. Se for pobre, suas posses não lhe permitirem trazer, tanto tomará o cordeiro para a oferta como a culpa, como oferta movida para fazer expiação por ele e a dízima. E uma efa de flor de farinha amassada com azeite para oferta de manjares, e um cestário de azeite, 2 rolas, 2 pombinhos, segundo as suas posses, dos quais um será para oferta pelo pecado e o outro para o holocausto. O 8º dia da sua purificação mostrarás ao sacerdote a porta da tenda da congregação perante o Senhor. O sacerdote tomará o cordeiro da oferta pela culpa do cestário de azeite e os moverá por oferta movida perante o Senhor. Então o sacerdote imolará o cordeiro da oferta pela culpa e tomará do sangue da oferta pela culpa e porá sobre a ponta da orelha direita daquele que tem de purificar-se, e sobre o polegar da mão direita e sobre o polegar do seu pé direito. Derramará do azeite da palma da própria mão esquerda e com o dedo direito aspergirá do azeite que está à sua mão esquerda 7 vezes perante o Senhor. Porá azeite que está na sua mão na ponta da orelha direita daquele que tem de purificar-se, no polegar da sua mão direita e no polegar do seu pé direito, por cima do sangue da oferta pela culpa. Restante do azeite que está na sua mão, o sacerdote porá sobre a cabeça.